found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. Eyes around my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby. Gente, pra quem tá perguntando sobre os ovos das galinhas, esse Instagram tá horrível com esse zoom, meu pai amado. Olha, olha o tanto de ovo. Inclusive, a gente vai colocar alguns embaixo da galinha que já vai chocar. A gente vai colocar lá embaixo dela. Aí tem essa aqui que tá cheinha. Essa daqui e tem mais esses daqui, olha. Tá vendo? Esses brancos aqui são da granja mesmo. Tô falando desses daqui, tá? Mas tem bastante, gente, fora o que a gente já usou, né? A gente usou pra fazer algumas coisas, comer também, né? Porque se não comer, a gente vai estragar. Porque até agora, desde quando eu peguei elas, agora que uma entrou no choco. Que é galinha caipira normal, né? Porque as outras, elas não chocam, elas só botam. Então, aqui tem de galinha caipira normal e daquelas que eu esqueci o nome agora. É Rod que chama o nome delas. E aí, a gente vai colocar alguns aqui pra chocar. 18, né? É o máximo que pode. Gente, viemos colocar aqui os ovos dela, ó. Porque lá no galinheiro tem ninho, mas ela preferiu vir botar aqui fora, entendeu? E aí, já tinha 7 ovos ali no ninho dela também. Que a gente tira direto, né? Mas descuidou, minha filha. Elas botam de novo. Aí, é só uma que tá botando aqui, que é a caipirinha mesmo. É até da Marissa, ela, que a mãe deu já faz bastante tempo. Tem 15 agora, eu coloco mais 15. 15, é 18. 16, 17, 18. Ai, meu Deus. A gente vai deixar ela botando, chocando aí mesmo, ela vai lá pra dentro. Que é ordinária colocar. Ainda mais que ela botou debaixo de um negócio que protege da chuva, nem digo, né? Quase não tá nem chovendo, mas ó. Agora tá aí. 18 colocamos.